Olá pessoal, hoje eu vim falar um pouco sobre o mercado pago para vocês. Bom, fiz uma análise estática breve para explicar mais ou menos onde e quando surgiu esse aplicativo de conta que vem se popularizando cada dia mais. Para quem não sabe, o Mercado Pago é uma startup diferenciada criada inicialmente para a necessidade de pagamento do marketplace Mercado Livre. Operando no mundo online, é um serviço disponível pelo site ou pelo aplicativo que atua como intermediário entre o vendedor individual e o comprador. O Mercado Livre foi criado em março de 1999, quando o fundador do negócio, Marcos Galperin, cursava na Escola de Negócios da Universidade de Stanford. Ele redigiu o plano de negócios do Mercado Livre e começou a formar uma equipe de profissionais para colocá-la em execução. Em 2004, foi criado o Mercado Pago, que gerencia o pagamento e recebimento dos produtos negociados. Mercado Pago foi criado, então, para gerenciar as vendas de quem está pensando em vender itens usados ou está abrindo um pequeno negócio. De uma forma mais ágil e totalmente online. Funciona gerenciando suas vendas no site de e-commerce, podendo utilizar o seu saldo para realizar compras em diversas lojas ou adquirir serviços variados como pagamento online, recargas de celular e bilhetes de transporte. Em 2006, o Mercado Livre realizou sua oferta pública de ações, abrindo margens para novas aquisições e para o lançamento de novos serviços nos anos subsequentes, tais como Mercado ADS para links patrocinados, Mercado Shops voltado para pequenas empresas e Mercado Envios como solução logística. Esse conjunto de unidades de negócio é um fato importante, pois de acordo com a abordagem, por meio desse modelo, o Mercado Pago apresentou maior viabilidade de mercado por possuir melhores condições para atender seus clientes potenciais. Sendo fundado em uma fase de crescimento no número de consumidores adeptos ao comércio eletrônico, que isso fez emergir a necessidade de ferramentas para tornar segura a intermediação comercial online. A partir desse resultado positivo, a primeira versão, em 2004, investiu também em novas soluções a fim de atender às demandas do mercado. Você pode fazer compras pelo Mercado Pago de duas formas, selecionando como a forma de pagamento em sites parceiros ou adquirindo produtos na plataforma. O Mercado Pago funciona também como uma fonte de renda, em especial das vendas feitas pelo Mercado Livre. O serviço oferece uma taxa de rendimento superior ao da caderneta de poupança e pode ser uma opção para quem deseja uma graninha a mais. Você pode escolher trabalhar só com o dinheiro das vendas ou enviar quantias através de depósitos como boletos ou no caixa das lotéricas. Para retirar o dinheiro, você precisa cadastrar sua conta corrente ou poupança do seu banco na plataforma e selecionar o destino para a quantia que deseja sacar. O Mercado Pago também oferece um cartão pré-pago e não possui anuidade, tarifa de ativação de conta em banco, ligado diretamente à sua carteira virtual. Para que pequenos comerciantes, a maquininha Mercado Ponte é uma ótima opção. Ela também é ligada à sua conta do Mercado Pago, é voltada para transações com cartões de crédito e débito, útil para vendedores autônomos e após 3 meses de vendas, pode pedir empréstimos. A missão da empresa é democratizar o acesso das pessoas ao comércio e ao dinheiro. A sua visão é ser admirada e respeitada no comércio eletrônico da América Latina. Seus valores é que ela acredita que as pessoas fazem a diferença, considera que cada colaborador tem algo para contribuir, estimula que todos tratem os demais da mesma forma e acredita num ambiente de trabalho aberto e transparente. Acredita que o trabalho em equipe alcança melhores resultados. Com isso, a empresa investe na sua equipe e tecnologia para maiores desenvolvimentos da plataforma. E é isso. E aí, gostou do vídeo? Então assine o canal e dá aquele joinha.